galera, foi isso contigo que falo dentro dessa vez para um vídeo pra vocês muito divertido de Dragon Block Super. Essa série que vocês estão amando. Então já vai deixando aí o seu beijão, like, aproveitando. Segue no Twitter e no Instagram, que é muito importante. Vou estar aparecendo aí na tela agora, gente. Então é só vocês seguirem lá rapidinho. Já seguiu, gente. E olha só, hoje estamos aqui com o meu amigo Flash. Oi, Flash. Nitro, tudo bom com você, rapaz? Tudo bom comigo, Flash, eu estou muito bem. E, Flash, hoje viemos aqui para tentar comprar o Kaioken. Sabia? Kaioken? Que é isso? Kaioken, amigo. É meio que uma forma de batalha, tá ligado? É tipo um Super Saiyajin, só que um pouquinho mais fraco. Mas, se a gente aperfeiçoar muito bem esse poder, a gente pode ser mais forte que um Super Saiyajin. Nitro, assim, eu tava pensando aqui, eu não gostei muito da ideia, não. Cara, não, valeu, tchau. Oxi, por que não? Porque, você acha que uma coisa chamada Kaioken vai ser bom? Então, pelo menos vai ajudar um pouquinho nós a derrotar o Raditz, né? Porque a gente morreu feio pra ele. Inclusive, né, esse Kaioken, ele tem um defeito. Eu não vou negar, não. Como assim? Aí tá vendo? Já começa com o problema, Nitro. Qual é o defeito dele? O defeito do Kaioken é o seguinte: quando a gente acaba de usar o Kaioken, o nosso corpo fica meio cansado, entendeu? Então, se a gente estiver no meio da batalha e o nosso poder acaba no Kaioken, aí lascou, aí a gente meio que perde mesmo. Meu Deus do céu. Tá bom, pelo menos a gente vai ficar forte. Vai ficar forte, entendeu? A gente tem que mostrar o poder que a gente vai conseguir, sim. Ô Flash, inclusive, eu já até fui no Sr. Kaiô e também eu fiz uma plataforma pra ele, porque, não sei porque, você percebeu que não veio a ponte da serpente, né? É, sim, eu percebi. Então, bugou, será? Eu não sei, eu acho que bugou, entendeu? Aí eu fiz esse negócio aqui, calma, deixa eu ir pra lá, pera aí, só tem que descobrir o botão que é pra ir pra lá. Ah, lembrei, é o J, tá. E aí a gente pode ir até lá. Se eu não me engano, waypoints, e aí eu vou pro Sr. Kaiô. Teleporte. Olha, agora estou aqui no meu amigo Sr. Kaiô. Oi, Sr. Kaiô. Eu sei que escrevi errado, tá, gente? É brincadeira. Ô, Flash, dá tempo pra mim. Já tô aqui. Certo, cadê você? Atrás de você. Você tá atrás. Calma aí, acho que você não. Ainda você acabou da TP, eu acho que não apareceu ainda. Eu não tô vendo você, não. Ah. Tá. Não tô vendo. Não tem problema, mas eu tô aqui. Tá, isso que importa, Flash. Olha só, tá vendo aqui que o seu meu amigo Kaiô aqui, que eu chamo ele de Sr. Kaiô, né? Porque ele é meu parça, assim, né? Os outros chamam de Kaiô, eu falo Kaiô pra ele. Tá, é o seguinte. A gente acabou tirando um negócio chamado Mind, né? Que no caso era um negócio que tava dificultando a sua passagem, Flash. Porque tava falando que tinha que ter 500, essas coisas. E aí, o pessoal falou no comentário que eu tinha que tirar o negócio da config lá e eu acabei tirando. E sim, resolveu mesmo. Agora o Mind tá bem mais baratinho. Tá 5 e a gente tem 15 de Mind. Então, preocupa não, que vai dar certo, tá ligado? Porque em off, meio que a gente treinou um pouquinho, tá ligado? E aí a gente pegou alguns TP. E aí eu meti o meu Mind pra testar, ver se, sei lá, com 15 eu conseguia. Mas era 500 mesmo. E aí, no caso, agora é 5. Então é bem mais facinho. E o Kaioken, Flash, é 95 de TP. Quanto que você tem de TP, Flash? Eu tenho exatamente 98 de TP, Nitro. Você tem 90. Meu Deus do céu, mas você já pode comprar, Flash? Calma, então você tem que Exatamente. Me ajudar. Exatamente. Porque eu tenho que ajudar coisa nenhuma. Eu já consegui meu Kaioken aqui, vamos embora. Não, amigo, vem cá. Olha só, pega um negócio de treinamento aqui, ó. O pessoal me deu várias dicas aqui que ia ajudar bastante. Pera aí, deixa eu pegar isso aqui. Peguei um colete de treinamento. Calma, pera. Como é que eu pego esse negócio de treinamento? Você tem que... Calma aí, deixa eu colocar o meu, primeiramente. Tá, você tem que vir aqui nele, clicar Ask for Weight, e aí você escolhe o seu peso, né? Eu peguei 5. E aí você clica 30 Weight. Ah, tem legs também. Dá lag também. Aí, ó, pronto. Pronto, peguei. Ele deu calça pra mim também, calma aí. É aqui? Quando que é? Eu não sei. Como é que equipa? Você tem que clicar Ctrl E, Flash, aí você coloca, você pode colocar no seu corpo. Calma aí, beleza. Ctrl E? Sim. Aí, Flash. Tá, eu não tô. Ai, nossa, tá muito pesado aqui. Eu vou tirar um pouquinho. O pessoal falou pra gente treinar no plano de Sr. Kaiô, mas eu não sei se é uma boa ideia, não. Ô, Flash, vem cá. Agora eu tô te vendo. Agora você não tá mais no plano de Sr. Kaiô, eu tô vendo. Olha só, eu vou colocar o peso aqui, ó. Esse peso aqui, ó, tá ligado? Pra gente conseguir treinar. E o pessoal falou pra gente treinar com 5 de Ki, tá ligado? 5 de Ki por quê? Não sei, eles falaram que dá mais TP. Eu vi falar também, né? O pessoal falou pra mim.
Olha só, eu tô com 34 de TP, Flash. Vamos lá, dar uma lutada aqui, ó. Calma aí. Quando você estiver quase morrendo, você me fala. Calma. Tá bom. Calma aí, Flash. Pera aí que eu tô quase morrendo. Você tá quase morrendo? Tirar, vai. Não, pode me bater, pode, vai, bate. Tá, você vê aí se eu não tá te matando, hein? Não, tô não, pode bater. Nossa. Pode, você tá me dando um de dano, Nitro. Você tá zoando? Como? Ah, eu acho que é porque esse treco de peso aqui abaixou meus poderes. Calma, eu tô tentando. Ah, deu 42 já, Fett. Calma, você tá dando um de dano? Eu vou fazer isso aqui até eu pegar 93. 95, na verdade. Calma, ou é 90, eu não lembro. Calma, vamos não, lá. 95, exatamente. 43, nossa, eu vou fazer isso aqui, ó. Calma, que é uma beleza. Antes eu tava com 30, acho que eu tava com 39, 30. Agora já aumentou bastante, já. 46... Gente, que absurdo. Você tá levando quanto de dano agora, Flecha? Eu tô com 140 de vida ainda. Nossa. E você tá levando um de dano cada vez? Uhum, toda vez. Nossa, Flecha, você é muito forte, Flecha. Você tá muito forte pro meu gosto, Flecha. 54. Não. Eu tô achando que você tá... Você que tá batendo muito fraco, Nitro. Bora. Ah, treinar. Eu tô fazendo o meu possível aqui, na realidade. Calma aí. Mas é porque é difícil assim mesmo. Eu vou falar a verdade pra você. Eu não sei se você sabe, mas eu tava meio sumido. E eu acabei treinando com os monstros aqui de baixo. Eu morri várias vezes, mas consegui esse tanto de TP, entendeu? É muito, muito fácil. Entendi, meu amigo. Calma aí. Calma aí, deixa eu ver aqui. Eu tô com 58 agora. Ó, tá faltando pouco, Flash. A gente vai conseguir. Nossa, que é uma beleza, facinho. E o pessoal também deu uma outra dica, Flash. Eu vou falar pra você. Eles falaram pra gente ir no templo do tempo, tá ligado? Nossa, é até difícil falar. Templo do tempo. Tempo do tempo. E que é lá no caso do Kami-sama. E aí, ele falou pra gente treinar desse jeito aqui, que ia ajudar bastante, eles falaram pra nós. Interessante. Mas eu soube que lá nesse templo do tempo, tipo, vamos dizer assim, um segundo do mundo real é tipo 1000 anos lá, entendeu? Não, não é tanto assim, não, amigo. Não é não? Eu soube que é bastante, não sei se tá certo. É assim, ó, um dia é 1 ano. Lá. Ah, é isso aí, um dia é 1 ano, exatamente. Eu tô com 73, Flash. Você tá quanto de vida? Eu tô com 60, 50, 60. Calma aí. Quando você estiver quase morrendo, você me avisa. Calma. Tá bom. 47, 46. Tá batendo Nitro. Tá bem, eu tô com 76 de TP, Flash. Caramba! A gente vai conseguir com esse treinamento aqui, a gente vai conseguir o Kaioken, eu não acredito nisso. E é hoje, Flash, a gente vai conseguir aqui, esse Kaioken. Ai, meu Deus do céu. Calma. Vai. Tá bom, Nitro. Não, não, mentira. Pode bater um pouquinho. Vai. Tá. Você tá com quanto de vida, Flash? Só pra mim saber. Tô com 20, 19, 18, 17. Quando tiver com 5 de vida, eu vou pedir pra você parar. Tá bom. Então vai, então. Tô terminando já. Tá bom. Eu tô com 86, Flash. Calma, vamos ver se a gente consegue arranjar comida aqui pra gente recuperar a vida. Comida onde? Eu não sei. Vamos ver nas árvores aqui. Calma, deu até uma bugadinha aqui. Deixa eu ver do que essa árvore é feita. Sakura Branch. Será que Sakura Branch é comida? Acho que não, Nitro. Não parece nem um pouco comida. Tá, então eu vou colocar no chão aqui, ó. Eita, beleza. E tentar pegar esse treco aqui, ó. Porque vai... Vamos ver se isso aqui dropa alguma coisa. Deixa eu tirar meu peso aqui, ó. Calma aí. Vou quebrar isso aqui tudo. E ver se dropa alguma coisa. Tomara, né? Porque a gente precisa de comida. Apesar daqui, né? Calma aí. Ai. Ô, Flash, onde será que vai achar comida, Flash? Eu acho que não sai dessa árvore com comida, não. Nossa, eu tenho certeza que quase poucas coisas que tem aqui nesse mundo, nessa dimensão, vamos dizer assim, dão comida, então a gente tá meio que... Ô, Flash, evita de andar muito pra você recuperar a vida mais rápido, tá? Então, você faz assim. Vamos fazer assim. É melhor você me matar, você fica aí, eu dou TP e depois a gente continua a treinar, não é melhor? É verdade. Vem cá, amei. Vai, deixa eu ver, bate em mim. Queria ver se dropava uma maçã aqui da árvore, mas eu não tô conseguindo fazer isso, não. Tá, eu vou bater em você, vai. Vai. Amei, eu tenho que botar meu peso pra ficar mais forte, peraí. Beleza. Pronto. Flash! Falta pouco e pronto, morri. Adeus, Flash. Migo. Olha, eu tô com 87, Flash. Acho que falta só 3, 4. Então aí você vem pra cá. Deixa eu dar TP em você, pera. Pronto.
Tô, tá me vendo? Tô, beleza. Vou começar já aí, Flash. Pou, o Flash é meu saco de pancada. Beleza. Ah, não sou saco de pancada, eu sou um amigo muito bondoso que tá te ajudando a pegar TP. Ah, então tá bom então. Ô, Flash, mas obrigado, Flash, pelo menos você tá ajudando aqui. E eu acho que falta só um, dois, é por aí. Tá bom. Calma. TP agora? Eu tenho 94, pronto, já dá. Beleza, não, 95. É 95? Ah, então tá bom, então. Calma aí. E, pou! 98 já, vamos lá, Flash. Vai, vamos lá, dá TP lá. Tudo bem, eu já vou dar TP lá, pera aí. É, eu clico J, e aí eu clico Waypoints e teleporte pro Sr. Caio. Beleza, pode vir aqui, Flash. Pronto, tô aqui. Certo. Vamos aqui, ler skill e comprar o Kaioken. Agora nós temos o Kaioken, Flash. Vamos descer de novo, Flash. Vem comigo. E como você... é que a gente usa esse Kaioken, Nitro? Eu acho que não faço a mínima ideia como é que se usa. Pera aí, eu sei usar, pera. Primeiro a gente tem que tirar o colete feio aqui, ó. Pronto, agora a gente tá na moda. Você clica X, Flash. Tá vendo? X? X, pronto. E aí você clica no Kaioken Enable. Clica de novo nele que ele vai ficar Disable. E esse daí é o Kaioken. E agora vai virar o Kaioken? Mas como é que faz? Calma. Não tá acontecendo nada diferente, Nitro. Calma aí, a gente tem que dar uma carregada primeiro, eu acho. Pera aí, X. Ou será que a gente tem que aumentar a forma do Kaioken? Nitro, acho que a gente não sabe como é que faz isso. Não, é assim que faz. Fica apertado o G aqui, ó. E é pra ativar o Kaioken. Aí, ó, pronto, ativei o Kaioken! Kaioken! Ó, pão, quanto tu de você, Flash? Fala aí pra mim. Pera, baixa de novo. Nossa, tá me dando bastante dano. Pera. Ai, o que aconteceu? Ai, eu sei que descarreguei meu Ki, Flash. Ai, droga. Pô, tá vendo? Você fica aí. Oh, meu Deus do céu. Agora o problema é que eu tô meio confuso. Agora ativei meu Kaioken. É, rapaz. Calma aí, vou tentar ativar de novo. Kaioken, moleque. O Druk demora um pouquinho pra ativar o meu Kaioken. Amém. Eu também. Eu acho que é porque a gente tá muito fraquinho ainda. Nossa, Nitro. Eu fiquei com fraqueza, Flash. Eu tô fraco. Eu entendi. É porque, Flash, eu fui usar enquanto eu já tava cansado já. E aí eu fiquei mais cansado ainda. Mas eu consegui ativar qualquer. Exatamente. Sim. É porque a gente tem que ser esperto na hora de usar. A gente não pode usar em qualquer momento. Tem que ser um momento crítico da batalha. Tem que ser um momento crítico, um momento que a gente vê assim. Meu Deus do céu, agora não tem mais esperança. Aí eu vou lá, Kaioken! Aí eu ativo e eu fico poderoso. Exatamente. É tipo uma arma secreta. Eu tenho certeza que o Raiden, quando vê isso, ele vai borrar de medo. Nossa, agora que eu percebi, eu perdi vida. Por causa do Kaioken, eu acho. Eu não tenho certeza. Nossa, eu tô com 6 de vida por conta do Kaioken. Eu acho que o cansado que eu tava vendo aqui... Ô, Flash, eu tô vendo que a gente vai ter que fazer o seguinte, olha só. A gente vai ter que upar o nosso Kaioken. E quando a gente tá aqui, você viu que a gente pega TP muito rápido, né? Então, é só a gente upar o nosso Kaioken pra aí a gente voltar na Terra. E aí a gente derrotar o Raditz. Mas, pessoal, olha só. Caso vocês tenham gostado desse vídeo, já sabe. Deixa aí o seu beijo no like. Compartilha pros seus amigos. Um grande abraço. Valeu, falou e tchau. Fui! Falou!